Beleza? Saiu agora um vídeo para vocês aí, motorzinho de um HB20. A gente tem procurado conteúdo sobre esse motor aí na internet e não tem achado. Estamos com um HB20S 2013. Ele chegou com muito barulho no motor. A gente desmontou para fazer a análise dele. Foi desmontado ontem esse motor. Eu já peguei um HB20 3 cilindros com o mesmo problema que esse aqui. Ele cria muita folga de saia de pistão. Bate muito saia. A maioria deles é um problema crônico do HB20. Ele começa a fazer um barulho, o pessoal pensa que é tucho. Não é. Cabeçotinho filezinho, as folgas tudo certinha. Só vai mesmo para fazer uma revisão na retífica. Ele criou muita folga de saia, tinha muita folga nos pistões. Então, vamos estar encaminhando ele para a retífica agora, para fazer a análise e retificar inteiro, né? Esse aqui não vai ter muito para onde correr não. Criou muito calo nos cilindros, principalmente cilindro 3 e 4. Sofreram maior desgaste foram eles. Vira-briquinho tinha um pouco de folga axial. Vai para a retífica também para fazer revisão. Completinho. E assim que ele voltar da retífica, eu vou estar lançando mais um vídeo para vocês. A gente está completando aí esse conteúdo, fazendo montagem. Era um motor bem rodadinho, mas foi bem cuidado. As bronzinas não sofreram desgaste. As bronzinas estão zeradas. Só realmente mesmo muito desgaste nos pistões. Todos aqui, ó, se a gente olhar, ó, todos. Até sumiu aquela faixa preta que ele fica aqui, ó. Muito desgaste nos 4 cilindros. Ó. Crônico do HB20. Eu peguei um HB20 3 cilindros com o mesmo defeito. Era um carro 2017 com 80 mil rodado. O motor dele já tinha sido retificado uma vez. Ele já estava 0,40 e precisou fazer de novo. Então vai mais um aqui para vocês. HB20 fazendo barulho. Difícil de ser problema no cabeçote. A maioria das vezes folga de saia de pistão. Beleza? Deixa aquele like aí para dar uma fortalecida no canal e vamos continuar aí. Valeu, brigadão.